Everything that was written in those days is preserved in our temple. Então eu fui fazendo filme por etapas. Filmava uma semana, fazia um curta. Aí eu finalizava o curta, levava o curta para os festivais. Fiz 5 curtas. Então foram 5 anos de filme. Fiz um média-metragem documentário sobre cinema brasileiro, usando trechos de filmes brasileiros. Agora está com o sinal do Capitão Galdino. Agradeça a Deus por estar hoje de Veneza. Vamos, pé no caminho, macaco sem vergonha. Fiz um documentário sobre a Helena Meirelles, a violeira lá do Pantanal. Na sua carreira tem 3 longas e 10 curtas. E 10 curtas. Ou seja, é uma carreira produtiva, né? Bastante. Eu tive muito apoio da Skylight Cinema, que era o Bruno Estropiano e o Renato Padovani, lá em Botafogo. A moviola, tinha acesso à câmera. O que havia disponível, eles me disponibilizavam. Então a gente conseguiu fazer vários trabalhos, sempre muito curtos, e procurei trabalhar com bons profissionais que garantissem uma qualidade. Tive um roteiro selecionado pelo Ministério da Cultura, pela primeira vez, com Orlando Sena e a Conceição Sena, que é um outro longa chamado Santo Antônio, que é um filho à procura da sua mãe biológica. Eu acho que o cinema não pode ficar restrito ao seu país. Ele tem que ser uma linguagem que possa se comunicar com outros países, outras culturas, né?